E aí galera, beleza? Drago aqui na área, trazendo pra vocês um vídeo de Black Desert. No caso, eu já jogo faz um tempinho, tá ligado? Um tempinho mesmo, tá ligado? Não tem. Eu jogo faz o quê? Desde. Há uns 4 meses atrás. Mas eu nunca fiz um vídeo exatamente por conta que eu tenho uma relação de amor e ódio por este jogo. Tudo por conta disso aqui, ó. Pacote econômico. E um dito cujo chamado de Benção de Cama Silva. Eu tenho um ódio assim, ó. Se depender de mim, Red Fox, vocês estão falidos. Porque eu só tô jogando daqui, ó. Vi 3 dias. Se eu não conseguir comprar outro pacote econômico, eu dropo esta bosta. Não vou ficar, não, velho. Não vou ficar comprando, não, pagando, não, dinheiro, não, com essa porra, não. Mas bora lá. O vídeo talvez trave um pouco aí, mas a ideia do vídeo. Não é fazer isso aqui que eu vou fazer agora. Eu vou só fazer isso aqui enquanto eu estou conversando e testando a qualidade para ver se fica decente igual gravar pelo OBS. Entendeu? Vai dar uns frame drop aqui, mas é porque realmente o OBS ele não é como o Shadowplay, tá ligado? Tipo, tem a qualidade que não cai. Segura. A webcam, ela é, infelizmente, ela não é também tão boa, mas em vista da outra, a outra é 60 FPS, essa aqui é 30 FPS. Essa aqui, pelo menos, ela é mais nítida e tem mais clara. Assim, tipo, eu achei muito da hora. Pronto, esse bicho aqui ele não me dá trabalho. Só tô matando aqui porque esse pergaminho ele tava pra vencer. Infelizmente, esse pergaminho eu vacilei. Eu deixei de concluí-lo quando eu tava na minha Knut. Pra quem não sabe, a Konoha é minha personagem principal. Essa aqui só é a mística que eu queria mostrar um pouquinho pra vocês aqui. Olha o shoryukenzinho dela, como é lindo. Ela praticamente só tem duas sequências aqui, que você não faz nada. As duas melhores dela. Ela sobe com o shoryuken, dá-lhe uma lapada e desce com outra lapada. E essa aqui, ó, que segura o shift. E seguro só o direito, ó. Só o direito segurando. Ó, olha o que que ela faz. Isso aqui mata qualquer bicho. Ela tá perfeita pra eu farmar onde é que eu quero farmar com ela. Quando ela tiver despertada, que ela não tem, ó. O GS ainda tá baixo, tá vendo? Tem coisa que comprei só pra improvisar mesmo. Eu sou apaixonado por Tarithas e comprei Tarithas novamente. Eu tenho um Tarithas na porcaria da Kunoichi e botei um Tarithas aqui. Pronto, no caso, deixa eu só matar esse demônio aqui. Que eu gostaria de conversar com vocês sobre Mística e Dark Knight. O porquê a Dark Knight perde em muito pra Mística? Eu fiz uma Mística, botei ela no level 55, mas. Ah não, velho, chulou. Mas não tem nada, não tem jeito não, galera. Infelizmente, esta bosta aqui, ela é muito forte, velho. Ela é muito forte. Bora, rapaz. Me dá logo essa merda, porque eu não bora. Pronto. O que é que tem aqui? Ah, ouvindo a voz serena. Essa é aquela bocha que eu dropei. É, isso mesmo. Não vou pegar, não. É, eu não gosto de fazer muita quest nesse jogo, não, tá ligado? Acho chato. Deixa eu abrir aqui pra ver se eu tenho sorte. Não tenho porra nenhuma. E vamos lá. No caso, eu tava arrumando aqui exatamente pra um lugar. Aí, Red Fox, aí, Piruabis, né? Piruabo. Deu até Piruabo que eu não lembro. Ah, sim, aquele. O do filme lá, o que teve o atentado lá, os japoneses foram se vingar, fizeram os kamikazes do caralho. Sim, no caso, a ideia aqui do vídeo é testar a qualidade pra ver se tá decente, se vocês aprovam. E mostrar que eu também jogo Black Desert, né? Minha mística, level 57. Eu tenho uma Konoha no level 60, quase 61 já. E não me condene, pois é difícil upar. Depois que eu pego o level 56 em 4 horas. Eu pego 56. Em 4 horinhas jogando. Isso se eu sou bugar, tipo, usar. É, jogar entre 10 horas da noite. Não, no caso, entre 10 horas da noite. É, no caso, em 10 horas. Bota em 9 horas da noite até umas 2 da manhã, assim, tipo, umas 4 horas. É, entre 4 e 5 horas. 4 horas e meia, mais ou menos, eu pego. Uma vez eu fiz o cálculo. E
Depois disso, galera, depois de 56, é um inferno na Terra. Meu irmão, é como se fosse tipo o quê? 57, é como se fosse duas vezes isso. Gasta umas 8 horas pra upar. Aí você, opa. Mas o 58 é uma semana. O 59 também é umas 2 semanas. Isso se você não tiver a manha, pois existe uma manha no jogo, né? Tipo, quando você tem um gear muito alto, no caso, os equipamentos, você vai para um canto ali que farma feito condenado. Porque o segredo é uma pedra chamada Murni, que é uma pedra que um NPC dá. É um texugozinho, tá? Que é mentira, é uma raposa. E você pega essa pedra, coleta as almas dos monstros quando você mata e troca pra ele dá XP. Mas o fato é. É difícil, cara. Não venho dizer que é fácil, não. É um grind. É uma grindação frenética, tá ligado? Porque não adianta. As missões, as quests desse jogo, a XP é merda demais, tá ligado? Não vale a pena. Você tem que grindar mesmo e não tem pra o que fazer, não. Então, a ideia, tá ligado? Do Black Desert é deixar isso mesmo. Tipo, fácil de chegar no 56, que é um level de base, onde o jogo começa. É que nem Path of Zion, você passa todos os atos, depois no finalzinho você acha que acabou o jogo, começou de verdade o jogo ali. Mesma coisa é o Black, começa nos 56, quem você vê assim comemorando porque chegou nos 56, tá vacilando, porque começou agora o jogo. E Black Death, apesar de ser um jogo bonito, infelizmente a Pearl Harvest, né, que é a produtora do jogo, que a Red Fox apenas comercializa aqui, as regras são da Pearl Harvest. E o jogo vem cagado, né? Vem pay to win. O pacote econômico, ele não é lá essas coisas, mas olha só o que que ele dá, cara. 30% de quase tudo que você precisa para ser dirigente desse jogo. Fora que você ainda ganha o quê? 30% dos itens que você vende no mercado. Ou seja, vantagem maior do que essa tem? Tem não, pô, tem não. Só tem, quer dizer, tem um item que é mais vantajoso que esse, que é a besta de cama massiva, que ele que sim é filho da puta, cara. Quando você tá com besta ativado, você vai grindar em algum lugar, você faz o dobro, triplo do dinheiro que você fazia antes. Porque o ideal é você pegar o drop do lugar, tipo, o que o lugar dá mais dinheiro, tipo, se você, digamos, tá em um lugar, geralmente tem um item mais caro lá, e esse item tem uma probabilidade muito baixa de dropar. Com cama massiva, a bênção, você dropa, tá ligado? Em 4 horas, no máximo 8 horas, você dropa. Tem essa não, a não ser que seja um item muito filho da puta, tipo, o cinto do Basilisk, ou essas coisas mais caras, acima de 50 milhões. Mas, em todo caso, eu vou fazer o seguinte aqui, galera. Eu tô numa missão. Vou até comprar com esse meu dinheiro, porque eu não quero entrar com dinheiro de inventário. Eu tô numa missão que é do evento que tá tendo agora atualmente. Eu vou só comprar aqui e vou arrumar pra lá. Pera aí. Qual era mesmo? Ah, os banchinhos. Eu tenho que juntar quatro. Eu vou juntar. Eu tava farmando com a bosta da Kunoichi, mas vai demorar tanto porque os banshees é o pior monstro que tem para você farmar, velho. É horrível. É muito escasso eles, tá ligado? É muito pouco em relação aos outros. Naga tem de Tuya. Khandri tem de Tuya, que Khandri é uma parte dessa bosta dessa missão, é matar o Khandri, que é uma espécie de soldado, tá ligado? Pá. É horrível, tá? Mas sim, voltando pro jogo antes que eu dê uma de doido, né? Eu tô jogando esse jogo. Eu tô jogando desde mais ou menos voltei há uns 2, 3 meses atrás, por conta que teve uns eventos que me ajudaram bastante, pois eu não jogo sem pacote econômico. Aí você pode falar: "Ah, Diego, mas você não é obrigado a jogar com pacote econômico". Cara, eu não sou obrigado a perder tempo. Se o jogo tem um filho da puta gastando dinheiro e tendo mais vantagem do que eu, upando mais rápido que eu também quero ter, velho. Eu sou otário, por acaso? Eu vou ficar quieto? Não, cara. Eu tenho que ter a vantagem também, tá ligado? Eu acredito que é democrático, né? Essa merda aí devia ser pago, não. E aí você vem também, quem conhece Black Death diz: "Ah, mas você pode comprar o pacote econômico, besta de cama massiva, tudo no mercado". Mentira, não é fácil não, galera. Você disputa pelo menos com 9 mil pessoas, você fica disputando, tá ligado? Pra comprar essa aposta. Eu não sei a quantidade de jogadores que tem aí diários, mas só pela Steam tem 1.500, geralmente, tá ligado? Toda hora tem esses 1.500. Então, poucos jogam pela Steam, porque a Steam lançou recentemente. Então, bota aí, bota de 5 mil a 9 mil mesmo, jogadores diários. E o que acontece? Você não pega fácil, cara. Você pega a porra do item. Tipo,
por milagre, como se ganhasse na Mega Sena. Uma vez eu comprei, no caso esse pacote que eu tô usando aqui, eu comprei, mas foi porque eu também, eu ganhei de graça uma empregada de presente de Natal. A empregada você pode abrir, tá ligado? Aqui, ó, eu vou abrir aqui só pra vocês verem como é que é. Ó, a empregada você pode abrir em qualquer lugar, ó. Ó, tá vendo aqui a empregada? Ó, abrir mercado, vamos ver se ela aparece. Cadê ela? Filha da puta, né? Cadê essa empregada? Vem cá, empregada. Vamos lá de novo. Deixa eu ver se ela vem. Ela não aparece, mas isso aqui, pronto. Eu posso comprar daqui, ó. Tá vendo? Pacote econômico. Eu posso comprar daqui e fazer o lance. Porque aqui é o seguinte, quando você o item lança, você tem 30 segundos ou é 2 minutos para começar a dar, para você se aprontar para ofertar. Quando você ofertar, dá o lance, que no caso é travado o valor, vai se vir aqui no máximo 14.784. Aí você clica nele e pum, dá o bind. Quando passa 30 segundos, aleatoriamente o jogo seleciona quem venceu. Pronto. Aí ela aqui, ó. Aí ela aqui! Eu ganhei de graça essa desgraçada, fada Irene. Eita, o jogo tá meio turvo. Vai, sumiu. Goku. E o que acontece? É difícil pegar esta merda. É muito difícil, cara. É muito difícil. Não tem noção. Não tem noção como é de filho da puta. Mais de filho da puta ainda é upar, tá ligado? Porque esse jogo é muito filho da puta, tá ligado? Porque você tem que matar monstro pra caralho. Aí, por mais que o jogo ajude, ó. Hoje, como lançaram mesmo a DK e a Mística, tá tendo evento final de semana. XP dobrada. Mas... é aquele XP, né? O que é dobrar 0,001? Quase nada, é ridículo, tá ligado? Tipo, se esse evento com o evento demora do mesmo jeito pra upar. Claro, personagem level baixo, upou muito mais rápido, claro, mas... quem sabe já upar nessa merda não precisa muito de um dobro XP, tá ligado? Mas é bom, não vou mentir, é bom. Mas isso aí eu acho que deveria ser mais... democrático, tá ligado? Porque é muito filho da puta. Mas devia ser também, né? Tem esse lado, porque já imaginou se fosse fácil todo mundo ser level máximo? Não teria graça, o jogo seria facilmente fechado. Inclusive, o próprio jogo tem um sistema muito filho da puta de enchante, né? Aqui os itens, eles praticamente eles não quebram, mas eles voltam, né? E quando eles voltam, velho, dá aí no bolso, velho. Você perde lá 100 milhões, 150, feito lixo, tá ligado? Você gasta assim, aí, toma aí. Uma vez eu fui chantar o item pra mais 18, que no caso aqui é chamado tri, né? O duas é mais 17, e o pri aqui, que esse aqui é mais 16, no caso. Quando eu fui chantar, a desgraça do item, gastei 400 milhões. Aí o item, ele me custou 180 e mais 400 milhões. Ou seja, eu gastei nesse item 580. E o item tá vendendo por quê? 520 no máximo, eu poderia vender esse item. Não, 480 parece, era 480. Pronto, essa aqui é a área que eu vou farmar, porque eu tenho que fazer uma missãozinha, eu tenho que coletar as almas desses bichos aqui. Eu vou ter que coletar 2.000 almas, eu vou ter que preencher 4 pedras, como tá ali no lado esquerdo, ali apontando, ó. Aí eu vou botar o Ross bem ali, porque ali é uma posição bem boa. Que aqui não é um lugar muito bom não, porque meu personagem, ela tem mobilidade, mas ela tem um... ela precisa bater pra encher a barra de espírito dela, pra ela ter mais mobilidade ainda. Aí o que acontece? Meu personagem não é feito pra esse lugar que tem que se mover pra caralho, tá ligado? Vou ver aqui. Acertei! Ah, eu quase passei dentro. Ah, não vem atrás do meu cavalo, não. Shoryuken! Adoro fazer Shoryuken. Olha como é fácil. Olha que coisa linda. Meu Deus do céu, não faço nada. Ué, passou um. Sai! Volta do Shoryuken! Shoryuken! Ai, o Shoryuken subiu! Eu sou foda, porra! Sai, filho da puta! Deixa o meu Ross! Ai, caralho! Cadê? Pronto. Beleza. Vamos lá. Eu queria mostrar a Mística, né? No caso, eu conversei com vocês várias outras coisas. Só pra mostrar se esse vídeo vai travar. Porque é um formato que eu tô testando pra ver se eu paro de usar o Shadow Play. Porque... é muito melhor gravar pelo OBS, porque a qualidade da câmera dele, que tá aqui do ladinho aqui, é muito mais foda, tá ligado? O Shadowplay é meio cagado. O Shadowplay é uma desgraça, né, na verdade. Me arrependi de ter comprado essa placa. Ainda bem que saiu a série nova da RX, né, da AMD, que eu vou testar nesse ano, talvez, não sei, se Deus quiser. Mas... o fato é, eu tô tentando gravar pelo OBS, e vocês já podem ver aqui, ó. Olha que coisa linda essa desgraçada, ó. Ela começa com Shoryuken, um combo, ela tem três combinações com esse Shoryuken, tá ligado? Tipo, a energia dela desce pra caralho, mas assim, ó, só passa um tipo aqui, ó. Ó. Ó, vou segurar direito, ó. Ela mata qualquer coisa, velho. Olha que coisa linda.
Se tiver dando as dropadas de FPS aí, galera, desculpa aí, viu? É porque realmente o OBS ele tem uma qualidade mais baixa. Eu tô só fazendo os testes e conversando com vocês. Desculpa aí, viu? Eu matei o bicho que eu nem vi. Olha que coisa linda. Ela tem essa variação. Oh, o bicho bugou. Ah, não, porque eu acho que não tenho conhecimento desse bicho. Ó, o choro dela começa, aí ó, dá no F. Ah, não, peraí. Trava não, velho. Aí complica. Travou. Acho que alguém entrou na área. Que infelizmente o OBS. O Shadowplay, pelo menos, ele tá integrado à placa de vídeo, né? Aí o que acontece? Você tem um desempenho máximo, tá ligado? É absurdo, é muito bonito mesmo. Ah, não, velho. Tem alguém atacando minha montaria. Cadê que eu botei minha montaria mesmo? Aqui. Ai, daí, filho do crabuncro. Sai, filho da puta. Deixa o cavalo. Pronto. Pera aí, galera. Deixa eu botar esse cavalo em outro lugar. Eu vou botar ele aqui uma vez. Ah, não, velho. Tu tem medo de altura, filho da puta. Vai, caralho. Vai, filho de uma quenga. Pronto, aí. Eu botei uma vez e ficou bom. Sai daqui e bota pro capeta. Quer dizer, todo bode é do capeta. Não sei pra que eu falei isso. Beleza. Vamos voltar aqui. Olha. Eu adoro essa skill, velho. Se bem que a Kunoshi, ela tá melhor, tá ligado? A Kunoshi tem uma área muito melhor. Se bem que, galera, esta aqui, ela tá sem a Awakening. No caso, sem a arma despertada. É só na mão, ó. Tá vendo? A Awakening ficaria aqui, ó. E não tem. E minha arma nem é um Aliverto. É uma aposta de uma arma normal, uma Seraph. Que a vantagem da Seraph é pra matar humano. Tá ligado? Não é nem humanoide, ou seja, eu não tenho vantagem nenhuma matando essas desgraças. Mas se eu for lá pra uma área que tem humanos, oxi. Mata, peguei um conhecimento. Mas vamos lá, vamos encher aqui e conversar um pouco sobre o sistema. Se bem daqui a pouco eu vou finalizar, já falei o que eu queria mostrar. Eu já falei o que eu queria mostrar e mostrar o. Pera aí, buguei. Eu já falei o que eu queria e já mostrei também o que eu queria. É só pra conversar, já que eu não tô fazendo muito vídeo. Meu canal foi desmonetizado. Pois é, galera. Foi desmonetizado. O YouTube olhou assim. Você só tem 1.200 inscritos. E eles nem gostam mais de você. Porque grande maioria dos meus inscritos é tudo de ZMR. Alguns são de Path of Zion, né? Acho que 200 aí deve ser de Path of Zion. Porque meus vídeos de Path of Zion tem o Zio do caralho. Gosto de ver. Eu só não volto pra Path of Zion mostrando esse novo update. Porque... sabe como é que é, né? Já deu, velho. Tô cansado de perfofizar. E perfofizar jogar sozinho esse cara. Puta merda, eu não gosto, velho, jogar sozinho, velho. Se tivesse mais alguém pra jogar comigo, pra eu competir. Ah, sim. É... ela tem uma skill também, ó, de encher o life, ó. Segurar o botão direito, ó, pra trás e esquerda, ó. E fica segurando, ó. Ela fica enchendo os life, ó. Ó. Ai, filho da mãe. Fica enchendo life. Ah, não, morreu, bicho. Enche o life. É porque ela é meio cagada de sentido. Tipo, a skill dela que enche o life nem se compara com alguns outros, tá ligado? Que enche pra caralho. O dela enche só um... uma merdinha de nada mesmo. Mas ela compensa muito, tá ligado? Ela compensa muito porque ela tem muito CC. Uma maguinha ontem de madrugada... não, ontem de madrugada não, ontem de noite. Eu tava fazendo os testes, né? No caso, eu tava fazendo teste não. Eu tava upando a minha DK pra o 55 pra eu largar ela. Porque eu só queria pra pegar o evento, só. Porque tem um evento aí, tem uma missão. Se você botar no 55 personagens, você recebe alguns prêmios. Aí o que acontece? Eu tava lá de boa, uma maguinha chegou nas minhas costas de Awakening e soltou o dedo, tá ligado? Queria nem saber, tentou me matar. Menina, essa maguinha, ela levou tanto CC, velho. Ela caiu tanto que eu acho que ela ficou sem graça, tanto é que ela riu. Ela, quando ela caiu lá. Eu ri demais, velho. Meu irmão, essa desgraça, mesmo sem o Awakening, é muito forte, pô. Vocês não tem noção, velho. Esse dano que eu tô causando nesses bichos, que é do meu nível, quer dizer, não era pra eu causar esse dano aqui, porque tem nego que vem pra essa área aqui, mata muito mais lento do que isso. E qual Awakening? Qual Awakening? E essa desgraça, olha a nossa daquela mata. E eu não tenho nenhuma arma decente, não, velho. É só arma bosta aí que eu tô aí. Ó, é só arma bosta, pô. Uma tri de couro suprema, isso aqui é bosta, pô. Ó, nem é pra dar ataque, é pra dar precisão essa desgraça. Mas
É interessante o jogo, tá ligado? Esse Black Death, ele só tá esse peituinho todo mesmo. Ah, sim, galera, esqueci de falar. O Black Death, ele não é só peituinho por conta do pacote econômico e besca massiva. Existe um lado muito profundo dele que é também... É um algum segredozinho que quem joga o jogo sabe, tá ligado? Tipo, existe uma manha pra você não perder o Shant, tá ligado? Pra você não voltar o Shant, que é chamada Pedra Kron. E no jogo, quando você desmonta as vestimentas, as skins, você ganha Pedra Kron. Ou seja, ganha de carrada. Tem skin que dá 170. Que geralmente as Pedra Kron que requer é mais ou menos isso. 180, 200, dependendo do Shant que você quer botar, tá ligado? Aí o que acontece? É, isso ajuda pra caralho. Se você tiver um dinheirinho sobrando, se investir nisso, você vai poupar muito tempo no jogo, porque você não vai jogar fora dinheiro fora. Tá ligado? Você fica tendo probabilidade. Porque por mais que a probabilidade seja muito filho da puta, é muito melhor você arriscar se você tiver um dinheiro sobrando, tá ligado? Do que ficar na merda e tendo que trabalhar um mês todinho novamente pra ter outra chance de enchantar seu item. É horrível, você não tem noção de como é que é isso, filho da puta. Tipo, tem jogo mais filho da puta por aí? Tem, certeza. Mas é chato, tá ligado? Pleno 2018 tá essa putaria. Fora isso, ainda tem outra merda, que é um tal de item que é chamado de fragmento do artesão. Ele serve pra dobrar, no caso, quadriplicar a chance de, no caso, de recuperação através de um fragmento de memória. Fragmento de memória é exatamente isso aqui, ó. Quer dizer, estilhaço de memória, foi mal, desculpa. Tipo aqui, eu uso um. Se eu usar junto com o do artesão, isso aqui dobra, meu velho. Isso aqui quadriplica. Ou seja, isso aqui cada um custa 750k e é disputadíssimo. Todo mundo do servidor quer essa desgraça. Se eu botar agora pra fazer um teste pra você ver. Vende na hora. Na hora que ele entrar no mercado, depois de 5 minutos que ele é lançado, ele entra lá e todo mundo compra. Porque todo mundo tá lá e quitando, enchantando algum item, pô. É de lei, pô. Esse jogo é assim, tá ligado? Mas existe um segredo pra você enchantar item. Não é qualquer item. Não tente criar item do zero, tá ligado? Eu vou até fazer um vídeo futuramente sobre isso. Que esse vídeo aqui é mais pra eu testar enquanto eu converso com vocês, a qualidade. Pra ver até quando meu PC aguenta levar esse vídeo, tá ligado? E como é que fica. É um vídeo genérico, tá ligado? Eu nem vou editar essa merda. Vou botar uma introdução e... É só pra conversar com vocês. Se isso aqui fosse uma live stream, eu gostaria de vocês fizessem perguntas. Porque eu tenho certeza que algum de vocês deve estar perguntando. Pô, Dragão, vamos jogar isso? Vamos jogar outra coisa? E eu não vou jogar PUBG. Eu tenho uma ideia de graça, meu amigo Shin me deu de graça aquela desgraça, mas eu não gosto. Véio. Pô, jogo filho da puta. Eu tô cansado de campera, galera. Pelo amor de Deus, já chega. Já camperei tanto em CS, não vou pra outro jogo camperar não, velho. Eu jogo Fortnite porque Fortnite não campera. Fortnite vocês vão me ver. Eu tô me esquematizando, porque infelizmente, jogo de tiro, galera, eu tô só precisando de um monitor. Eu quero um monitor decente pra eu jogar essas merda, porque o que eu tenho é um CRTzão. E esse CRTzão é muito foda, mas é horrível pra streamar com ele, porque a qualidade fica baixa. E muitos de vocês têm preconceito com isso, então eu prefiro não passar vergonha e não levar, né, nomes feios por aí. É, tô mais perdido que o Lula na cadeia, deixa eu ver aqui. Eu vou pra cá. Oh, skill boa, velho. Ó, só segura o dedão assim, ó. Fica lá. É pior do que o mago essa desgraça. É pior do que o mago. E o life tá lá. Eita, pô. Eu tô sem o buff. Eu tô sem nada, pra falar a verdade, né? Mas... E aí, galerinha? Shoryuken! Deixa o life aqui, vamos lá. Ah, morri, matei. Puta que pariu. Ai, sai daí. O foda é que quando eu erro meu Deus. Quando eu erro a sequência, tá ligado? O boneco fica lá tentando dar sequência no vento mesmo. Foda-se. Deixa eu encher meu live. Eu vou encher tudo, vem cá. Tá enchendo um pouco, porque... Ah, agora sim. Pera aí. Ah, tá enchendo um pouco. Eu não sei. Vamos pra cá, tá vendo? É a skill dela, tá vendo? Ela dá um solavanco. Aí solavanco, ela precisa executar uns combos. Quando ela coloca, acerta o combo, aí ganha um ponto e eu posso ficar utilizando ele pra amplificar o poder de outra skill ou usar essa skill de dash. Que é melhor, né? Que é tipo,
dano que aumenta é muito pouco. Nem noto, tá ligado? Na verdade, quando eu dou. Melhor ficar usando pra ficar dando dashzão mesmo e chegando no bicho. Alguma coisa ela tem que ter merda, porque o char que tem mais mobilidade no jogo é a Maewa e o outro samurai, que é o... Qual é o nome dele? O Musa. Que é o Musashi, Musanshi, alguma coisa assim, sei lá como é que é. Mas me digam aí, por favor, como é que tá a qualidade do vídeo, porque tô gravando aqui só pra fazer um teste, tá ligado? Se bem que eu vou ver. Eu vou ver o vídeo, galera. Tipo, não é uma live stream, você não tá na live stream. Não se preocupa, eu vou ver o vídeo. Mas eu gostaria de ver se vocês aceitariam essa qualidade, porque infelizmente mexi em tudo, essa qualidade aí ficou a mais aceitável, assim, tipo, eu vi que não distorcia, porque como eu vou jogar jogos frenéticos, eu vou precisar de uma taxa de rate, de bit rate muito foda, tá ligado? Porque é horrível você passar a tela, tá ligado? Assim, ó, tipo aqui, ó, e fica tudo quadriculado, sem ninguém entender nada, tá ligado? Não tem, tá ligado? Graça. Eu sei porque eu assisto também live, também eu sou um igual a vocês. Então eu tô tentando encontrar a raiz da questão enquanto eu não dou um upgrade bem poderoso na minha placa. Se bem que existe uma manha, né? O melhor jeito mesmo pra você ter uma melhor stream, melhor qualidade, até de gravação, é você ter uma placa gráfica externa, assim, tipo, gravando. Um Elgato da vida. Elgatito. Mas é... Não tem mais o que conversar. Eu acho que vou ficar o vídeo por aqui. Tá aí, Black Death. Depois eu mostro minha Kunoichi. Vou mostrar quem é melhor, Kunoichi ou uma ninja. Na minha opinião, ambos são bons, mas a Kunoichi é muito melhor pra grindar. O ninja, ele é muito bom pra um X1. Ele serve pra grindar também, mas não tem a clean wave do... Não tem aquela clean wave da Kunoichi. A Kunoichi é uma máquina de farmar, velho. Vocês não tem noção. Porque ela tem uma sustentabilidade muito grande, igual a um de um guerreiro. Ela se cura muito rápido, tá ligado? Tipo, ela tanca facilmente, tá ligado? Ela é um tanque. O Kunoichi é um tanque. Ninja não é, não. Ninja é papel. Qualquer merda ele tá se fudendo. Tanto é que o ninja, ele tem uma skill pra... É uma espécie de Azura, tá ligado? Que ele enche de volta o life quando tá na merda. Porque realmente você fica muito na merda, tá ligado? Quando você tá em um bicho muito, muito forte pra você. Que ele não enche muito, não. Agora a Kunoichi, ela tem uma skill que misericórdia. A life dela faz assim, ó. Eu rio pra caralho, velho. É muita apelança, velho. Quando mais bicho tem, mais ela enche. É muito, muito OP, velho. Muito quebrado, pô. Se aquela skill acertar, pô, você tá muito morto no PVP, velho. Porque ela, além de encher o life, ela te estuna. Você fica lá. No Dizzy lá. É muito OP, velho. Mas fizeram... Depois eu comento até uma pesquisa que fizeram 2 meses atrás. Um mês atrás. Sobre quem seriam as classes Masters, né? As melhores classes de PVP. E eu vou ficar por aqui. Obrigado pra você que assistiu. Deixa um like, por acaso vai fortalecer. Deixa um comentário aí que eu vou dar um amei. Pelo menos converse comigo. Fale sobre a qualidade do vídeo. E obrigado, e eu prometo voltar em breve, porque infelizmente estou me organizando. É complicado me organizar, mas eu vou me organizar, eu prometo. É complicado, porque vocês não sabem minha vida como é que tá. Eu estou morando em uma casa boa, é uma casa sozinha. Minha mãe, ela mora do lado, mas ela é uma casa, outra casa. Mas eu estou cuidando dela e estou precisando me esquematizar aqui ainda, tá? Porque tem muita coisa que eu preciso comprar e ajeitar. E obrigado, até mais. Eita, bicha boa da porra.